Pessoal, bem-vindo para mais um vídeo do Papo de Clínica. Eu sou o João Alho e eu quero comentar com vocês algumas histórias que geraram bastante engajamento nosso aqui em relação a condutas médicas com a cocaína. Só para contextualizar, a gente estava comentando uma notícia de Buenos Aires que aconteceu recentemente, comecinho de 15 de fevereiro. Mais de 20 pessoas morreram por uma intoxicação por opioides com uso de cocaína. Como assim? Os traficantes lá na Argentina estavam usando, parece que é uma prática global, fentanil para tentar contrabalancear o efeito estimulante da cocaína. Então, para não ter tanta estimulação e os usuários comprarem mais, eles estavam botando opioide para tentar segurar isso aí. Só que houve um erro de cálculo e acabou sobrando muito fentanil, o que levou essas pessoas aí a uma intoxicação opioide e mais de 20 pessoas falecendo. Eu acho que a gente, como médico, tem um papel muito importante de discutir droga, e eu acho que a gente tem que abandonar o juízo de valor, que é o mais importante, tanto do paciente quanto da sociedade. Esse tema aqui não vai ser discutido hoje em relação a coisas sociais, em relação à legalização ou outras coisas assim. Hoje a gente quer discutir coisas clínicas que eu acho que todo clínico deveria saber em relação à cocaína. O primeiro ponto é justamente o que a gente está falando aqui. Falava sobre a conduta do paciente com o uso de cocaína que vai à emergência com uma síndrome coronariana aguda. Tem uma medicação que ela é contraindicada para esse paciente, uma classe de medicação, na verdade, que é super usada na síndrome coronariana aguda, que são os beta-bloqueadores. Por quê? Porque eles podem causar um vasospasmo severo, inclusive levar esse paciente a óbito. Então, essa é muito importante, essa questão. Muita gente ali acabou respondendo nitrato, eu acho que foi a que mais teve erros. E na verdade a melhor resposta seria beta-bloqueador. Então lembrem disso. Não é só para lembrar da associação, mas lembrar de perguntar. Não ter papa na língua de perguntar para o paciente isso, eu te garanto. Quando eu comecei a fazer isso, eu me surpreendi de quantas pessoas e que pessoas falavam que tinham usado cocaína naquele momento. Então, para comentar um pouco mais isso, cocaína é um fator de risco independente para a doença coronariana aguda e crônica também. Se você já tem ali uma lesão coronariana, você piora com o uso da cocaína, e se você não tem nenhum fator de risco, coisa assim, você também aumenta os riscos de ter doença coronariana devido ao uso da cocaína. E também são piores as complicações em quem tem estente, entre outras coisas. Outra coisa cardiovascular muito importante para usuários da cocaína é o risco aumentado de dissecção de aorta, inclusive casos mais graves em relação a isso. Miocardiopatia também é importante, arritmias também são importantes, é uma causa comum também. E para não só no coração, mas para completar a questão cardiovascular, a cocaína também aumenta a chance de AVC. E aí a gente vai falar um pouco mais também sobre outra pergunta, né, que a gente botou nos stories, que era sobre manifestações reumáticas da cocaína. Bem, gente, a gente botou qual seria, né, a doença, uma grave doença reumatológica que tem um risco aumentado nos usuários de cocaína. E a resposta é vasculites ANCA-associadas. Não seria adequado a gente dizer que é parecida com a granulomatose eosinofílica ou com a granulomatose com poliangiite, e sim uma síndrome que mescla algumas coisas. E até o próprio nariz em sela, que também aparece nessas doenças, pode acontecer com a cocaína. A gente tem visto também alguns casos, relatados até na literatura médica brasileira, de glomerulonefrite, nesse contexto da cocaína, não só por ela, mas por alguns diluentes como levomisol, que podem constar nessa questão de fazer render a droga, como a gente falou. Então a resposta para essa pergunta seria vasculites ANCA-associadas, com mononeurite múltipla, hemorragia alveolar, tudo que tem direito. Uma outra pergunta que a gente colocou era mais sobre promoção de saúde, sobre saúde pública, medicina ambulatorial, que era pela US Preventive Services Task Force, que é aquele órgão do Instituto de Saúde americano que tenta ver medidas preventivas, né, rastreios de doenças, de cânceres, etc. Ele coloca, é legal até você ver no aplicativo, no site deles, que você tem um grau de recomendação A para em toda consulta de promoção de saúde, seja para um adulto ou para um adolescente, você perguntar sobre o uso de drogas, sobre álcool, sobre maconha, sobre cigarro e também sobre outras drogas, incluindo a cocaína. E só para a gente contextualizar isso aqui, né, e já trazendo nosso outro histórico que a gente conversou sobre a droga, que os Estados Unidos é o principal país que usa a droga tanto per capita quanto mesmo em quantidade absoluta. E em segundo lugar é surpreendentemente o Brasil. E aqui a gente tem que lembrar que não é só a cocaína em si que está sendo descrita aqui, mas o crack. O crack também é fruto da cocaína. É claro que é uma epidemia que é mais marginalizada ainda e mais desvalorizada e negligenciada pela literatura médica, pelo ensino médico e pela assistência de saúde. E eu acho que a gente pode até comentar isso em outros posts, em outros vídeos, em outro momento aqui da nossa página. E só para a gente lembrar também, gente, que existe o dano pulmonar relacionado à cocaína. Isso a gente, e ao crack também, a gente pode deixar isso também para comentar
com muito mais detalhes em outro post. Então é isso, muito obrigado pessoal e até a próxima.